certeza. Carla e Marla, Marla e Carla. Nas trilhas da Estância Barão do Rio Branco. Olha o precipício. Thank you.
Pensa numa trilha íngreme. Força, Carla! Resolve essa sozinho porque não dá não. Ah, conseguiu. Bom, desbaratinado o cabelo dela, parece daquela mulher do gelo lá, né? Qual é a mulher do gelo? Aquela lá do filme lá, que eu não sei. É. Ela é loira. Ela é loira? Ela é loira. É. É a roupa que é azul? Uhum. É. Eu sou bom de filme pra caramba. Isso é um orgulho. E desde as 2 da tarde a gente tá debatendo a salsicha. Deixa eu me identificar, né? De repente eu vou ver se é. Sou de vem, vem. Aqui tá comida, vem, vem. Ó, oh, a entidade. A entidade da vem nessa hora. Essa é de fazer comida. Essa é plano gigante. Yeah.